Shalom pessoal, mais um vídeo do canal O Nome Sagrado. Eu espero que todos estejam bem e o nosso assunto de hoje é sobre a Páscoa, né? Vamos verificar os textos base para a celebração da Páscoa, Êxodo 12, Deuteronômio 16, Levítico 23, e depois vamos verificar também a celebração dessa festa na Nova Aliança, né? Yehoshua celebrou a festa, Paulo falou acerca da festa, então nós vamos tentar verificar esses textos e entender por que celebramos a Páscoa anualmente, né? Então, Êxodo 12 é a instituição da Páscoa. O verso 1 diz assim: Falou o Senhor a Moisés e a Arão na terra do Egito, dizendo: Este mês vos será o princípio dos meses, este vos será o primeiro dos meses do ano. Falai a toda a congregação de Israel, dizendo: aos 10 deste mês, tome cada um para si um cordeiro, segundo a casa dos pais, um cordeiro para cada casa. Se a família for pequena para um cordeiro, então tome um só, com seu vizinho perto de sua casa, conforme o número das almas, conforme o comer de cada um. Fareis a conta para o cordeiro. O cordeiro ou cabrito será sem mácula, macho de 1 ano, o qual tomareis das ovelhas ou das cabras. E o guardareis até o 14º dia deste mês, e todo o ajuntamento da congregação de Israel o sacrificará à tarde. Algumas traduções dizem à tardinha, crepúsculo da tarde ou ao pôr do sol. O significado é o mesmo, tá bom? E tomarão do sangue e poluam em ambas as ombreiras na verga da porta, nas casas em que o comerem. Naquela noite comerão a carne assada do fogo, pães ázimos, com ervas amargosas a comerão. Não comerão dele nada cru, não comereis dele nada cru, nem cozido em água, senão assado ao fogo, cabeça, pés e a fressura. Então, a ordenança do Eterno aqui para Moisés, aqui do verso 1 até o verso de número 20, é o Eterno ensinando para Moisés, falando com Moisés, né, o que eles deveriam fazer. E do verso 21 a seguir, é Moisés transferindo para os anciãos, né, para ensinar ali ao povo. Então ele diz que no dia 10 desse mês é para separar o animal, que seria abatido. Falou no sentido de não era para sobrar nada, era para haver ali uma divisão, né, fazer a contagem do número das almas para que o cordeiro fosse suficiente para o número de pessoas, era para fazer esse cálculo. Não poderia ter nenhuma mancha o animal e era para guardar até o dia 14 desse mês. Então, na entrada do dia 14 desse mês, eles deveriam imolar o cordeiro e pegar do sangue, né, que derramou lá do sacrifício, para passar no umbral da porta, porque viria a praga sobre a casa que não tivesse o sangue marcado. Então ele fala no verso 8: Naquela noite comerão a carne assada. Então, quando entrava o dia 14, quando iniciava o dia 14 ao pôr do sol, era feito o sacrifício e eles comeram dessa carne na noite do dia 14. Perfeito? Porque daqui a pouco a gente vai falar sobre o dia 15, em que é celebrada a festa dos pães ázimos, por isso que eu estou frisando essa parte. Então ele diz que não é para ficar nada pela manhã, e o que ficar pela manhã é para queimar o fogo, ou seja, não é para sobrar absolutamente nada. Comereis com os vossos lombos cingidos, sandália nos pés, cajado na mão, comereis apressadamente, essa é a Páscoa do Senhor. Então a Páscoa é passagem, saltar, passar por cima. Foi isso que aconteceu, né? Ele fala aqui no verso 12: Eu passarei pela terra do Egito essa noite e ferirei todo o primogênito da terra do Egito, desde os homens até os animais. Sobre todos os deuses do Egito farei juízo, eu sou o Senhor. E aquele sangue vos será por sinal nas casas em que estiverdes. Vendo eu o sangue, passarei por cima de vós. Esse é o sentido do Pessah, é saltar, é passar por cima com o sentido de proteger também, né? E não haverá entre vós praga de mortandade quando eu ferir a terra do Egito. Este dia vos será por memória, né? Celebra-lo-eis por festa ao Senhor nas vossas gerações. Celebrareis por estatuto perpétuo. Então, aqui no verso 12, ele dá a razão da Páscoa. Ele fala aqui, ó, qual o significado dessa última praga e a instituição da Páscoa, o que o próprio Eterno relata. Ele diz que passará pela terra do Egito essa noite, vai ferir todo o primogênito, desde homens até os animais. E sobre todos os deuses do Egito farei juízo. Então, a razão da Páscoa foi
O Eterno executando juízo sobre todas as divindades egípcias. É importante porque a Páscoa tem uma razão de ser e a festa dos pães ázimos também tem uma razão de ser, né? Aí o relato do Êxodo 12 segue, e aí ele vai ensinar a partir do verso 15 como é feita a festa dos pães ázimos. Do verso 15 ao verso 20 ele diz: 7 dias comereis pães ázimos, ao primeiro dia tirareis o fermento das vossas casas. Porque qualquer que comer pão levedado desde o primeiro até o sétimo dia, aquela alma será cortada de Israel. Ao primeiro dia haverá santa convocação, ou seja, é um dia de culto, um dia de adoração, santa convocação, tá? Também ao sétimo dia terei santa convocação, ou seja, o dia 15 do mês hebraico, do mês de Abib, é um sábado, nenhuma obra serviu fareis. E no dia 21 também, o primeiro dia e o último dia da festa são dias solenes, dia de culto às 3 horas da tarde. Nenhuma obra se fará neles, senão que cada alma houver de comer, e isso aprontareis para vós. Guardai, pois, a festa dos pães ázimos, porque naquele mesmo dia tirei vossos exércitos da terra do Egito, pelo que guardareis esse dia nas vossas gerações por estatuto perpétuo. Então vamos lá, ó. Como eu falei, no verso 12 ele dá a razão da celebração aqui da Páscoa. Porque sobre todos os deuses do Egito farei juízo. E aqui também ele dá a razão de ser da festa dos pães ázimos. Guardai, pois, a festa dos pães ázimos, porque naquele mesmo dia tirei os vossos exércitos da terra do Egito, pelo que guardarei esse dia nas vossas gerações por estatuto perpétuo. Então esse relato mostra a festa da Páscoa. E na sequência dela mostra a festa dos pães ázimos, tá bom? E aí, a partir do verso 21, Moisés vai falar para os anciãos, né, como deve celebrar. Ele repete as instruções conforme o que ele entendeu, conforme a vontade do Eterno. E aí ele diz: é para pegar o cordeiro, separar. Ele repete, né, o ensinamento. Tem também, falando sobre a Páscoa, o texto de Levítico 23, a partir do verso 4, né? Versos 4 a 8. Essas são as solenidades do Senhor, as santas convocações que convocareis no seu tempo determinado. No primeiro mês, aos 14 do mês, pela tarde, é a Páscoa do Senhor. E aos 15 dias desse mês é a festa dos pães ázimos. Então, perfeito, ó. Dia 14 é Páscoa e dia 15 é a festa dos pães ázimos. No primeiro dia terei santa convocação, ou seja, no primeiro dia da festa dos pães ázimos, dia 15. E também no sétimo dia haverá santa convocação. Está aqui, ó, o encerramento da festa dos ázimos no dia 21. Além de Levítico 23 e Êxodo 12, tem também Deuteronômio 16, que fala de forma resumida sobre a festa. Guarda o mês de Abibe e celebra a Páscoa ao Senhor teu Deus, porque no mês de Abibe o Senhor teu Deus te tirou do Egito de noite. Então sacrificarás como oferta de Páscoa ao Senhor ovelhas, vacas, no lugar que o Senhor escolher para ali fazer habitar o seu nome. Não comerás levedado, 7 dias nela comerás pães ázimos, pão de aflição, porquanto apressadamente saíste da terra do Egito. Fermento não aparecerá contigo por 7 dias. Em todos os teus termos, também da carne que matares à tarde no primeiro dia, nada ficará até pela manhã. Não poderás sacrificar a Páscoa em nenhuma das tuas portas que te dá o Senhor teu Deus, senão no lugar que escolher o Senhor para fazer ali habitar o seu nome. Ali sacrificarás a Páscoa à tarde, ao pôr do sol, ao tempo determinado da tua saída do Egito. Então, Deuteronômio 16, ele fala de forma resumida. Não entenda Deuteronômio como sendo o livro correto para se verificar as datas. Para isso a gente tem Levítico 23, tem Êxodo 12 e tem Números 33 também. Por falar de forma resumida, ó, ele não cita o dia 14, ele não cita o dia 15, porque a intenção de Deuteronômio 16 não é a fixação de datas, mas sim contar a história ali de forma resumida, né? Aparece dessa forma também com as outras festas que são celebradas. Então já citamos até aqui Êxodo 12, né, que é a base da festa, foi lido dos versos 1 até verso 20. Tem o relato é maior, né, é bom ler todo o capítulo. Tem Levítico 23 também, os versos que foram lidos, Deuteronômio 16 e além desses, tem o Números 33 e essa parte do Êxodo 12, que é a que fala da noite do Senhor. Então nós celebramos a Páscoa na entrada do dia 14.
Iniciamos os pães asmos na entrada do dia 15 e à noite do dia 15 é onde acontece a vigília, né? A noite do Senhor, que está aqui em Êxodo 12, dos versos 37 até o 42, que fala assim, ó: Assim partiram os filhos de Israel de Ramsés para Sucote, coisa de 600 mil a pé, somente de varões, sem contar os meninos. Outras traduções falam sem contar mulher e crianças. Subiu também com eles uma mistura de gente, ovelhas, vacas, uma grande multidão. E cozeram bolos asmos da massa que levaram do Egito, porque não se tinha levedado, porquanto foram lançados do Egito, não puderam deter nem prepararam comida. O tempo que os filhos de Israel habitaram no Egito foi de 430 anos. Aconteceu que, passados 430 anos, naquele mesmo dia, todos os exércitos do Senhor saíram da terra do Egito. Essa noite se guardará o Senhor, porque nela os tirou da terra do Egito. Essa é a noite do Senhor que devem os filhos de Israel celebrar nas suas gerações, né? Que devem guardar todos os filhos de Israel nas suas gerações. Então, essa noite do Senhor é a noite do dia 15, porque Números 33 vai dizer que Moisés escreveu, né, as suas saídas, segundo as suas jornadas, conforme o mandado do Senhor. E aí ele diz, ó, no verso 3: Partiram, pois, de Ramsés no primeiro mês, no dia 15 do primeiro mês. No seguinte dia da Páscoa, saíram os filhos de Israel por alta mão aos olhos de todos os egípcios. Então, eles saíram no dia 15. Então, perceba, dia 14 acontece a praga, porque o Senhor executou juízo sobre todos os egípcios. Ali eles recebem a ordem de saída. Começam a sair, que se finaliza toda essa saída, todos os acontecimentos na parte clara do dia 14, para que na entrada do dia 15 eles já tivessem de saída do Egito, né? E aí ele fala: eles partiram de Ramsés para Sucote. Veja, verso 37 de Êxodo 12 diz: Assim partiram os filhos de Israel de Ramsés para Sucote. E o número 33, aonde Moisés anota as saídas conforme o mandado do Senhor, diz que eles partiram de Ramsés no dia 15 do primeiro mês, no seguinte dia da Páscoa, no dia seguinte ao da Páscoa. Então, Páscoa no 14º dia, na entrada do 14º dia, festa dos pães asmos e noite do Senhor na entrada do 15º dia. E agora nós vamos verificar essa celebração na nova aliança, né? Os textos de Paulo, 1 Coríntios, e a celebração também que o Machia fez. Então, conforme vimos no relato bíblico, a Páscoa instituída por Deus como estatuto perpétuo, ela é uma festividade anual, marcada pelo mês da primavera. E entendemos que aquele cordeiro que era imolado na festa da Páscoa, ali no Êxodo e nos demais anos, era figura do sacrifício perfeito que Mashiach faria na plenitude dos tempos, né? O sacrifício que ele realizou por cada um de nós. Então, como nós fazemos? Conforme o relato bíblico e seguindo a instrução dada pelo próprio Yahushua, quando chega o início do dia 14, ao pôr do sol, nós nos reunimos em adoração e, primeiramente, lavamos os pés uns dos outros, né? Evangelho de João, capítulo 13, versos 4 e 5, que diz assim: Levantou-se da ceia, tirou as vestes e, tomando uma toalha, cingiu-se. Depois deitou água numa bacia e começou a lavar os pés aos discípulos e a enxugar-lhes com a toalha com que estava cingido. Então o texto diz: levantou-se da ceia. Esse ato era o jantar da Páscoa. Machia se reuniu com os discípulos para comer a Páscoa. Então ele se levanta daquela refeição, tira ali da sua veste, toma a toalha e começa a lavar os pés dos discípulos, né? E aí é o relato em que Pedro fala, logo na sequência, né? Disse-lhe Pedro: Nunca me lavarás os pés. E aí Yehoshua responde: Se eu não te lavar, não tens parte comigo. Evangelho de João, capítulo 13, verso 8. E aí, após essa lição de humildade que o Mashiach deu, né, esse ensinamento do lava-pés, nós participamos do pão e do cálice, né? Porque o próprio Mashiach afirmou, Evangelho de João 6, verso 55: Porque a minha carne verdadeira é comida e o meu sangue verdadeiramente é bebida. Então, seguindo as suas próprias instruções, o Evangelho de Mateus 26, versos 26 ao 28, né? Ele diz assim: Enquanto comiam, Yehoshua tomou o pão, deu graças e partiu.
e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomem e comam, isto é o meu corpo. E em seguida tomou o cálice, deu graças e ofereceu aos discípulos, dizendo: Bebam dele, todos vocês. Isto é o meu sangue da aliança, que é derramado em favor de muitos para perdão dos pecados. Eu lhes digo: de agora em diante não beberei deste fruto da videira até aquele dia em que beberei o vinho novo com vocês no reino de meu Pai. Depois de terem cantado o hino, saíram para o Monte das Oliveiras. Então, o sangue da aliança, o sangue da nova aliança, outras traduções dizem do Novo Testamento, é o que está relatado no livro do profeta Jeremias, capítulo 31, verso 31. A profecia de Jeremias diz assim: Eis aí vem dias, diz o Senhor, em que firmarei nova aliança com a casa de Israel e com a casa de Judá. Então nós entendemos, Mateus 26, Jeremias 31, 31, nós compreendemos que Machia inaugura essa nova aliança. Se cumpre em Machia a profecia de Jeremias, e aí ele firma essa aliança conosco no seu sangue, né? Paulo também fala acerca da festividade, e aí ele diz assim, ó, 1 Coríntios capítulo 11, verso 23: Porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Yehoshua, na noite em que foi traído, tomou o pão, e tendo dado graças, o partiu e disse: Tomai e comei, isto é o meu corpo que é partido por vós, fazei isso em memória de mim. Semelhantemente, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: Este cálice é o novo testamento no meu sangue. Fazei isso todas as vezes que beberdes em memória de mim. Porque todas as vezes em que comerdes este pão e beberdes este cálice, anunciais a morte do Senhor até que venha. Então perceba, o relato de Paulo é muito semelhante ao relato de Mateus. E ele usa aqui nessa tradução Novo Testamento, aqui fala sangue da aliança, e a gente sabe que outros falam a nova aliança. Então isso é o cumprimento do que havia sido profetizado anteriormente, de que ele faria a aliança, né? O texto que foi lido agora, de Jeremias 31, verso de número 31. E se você olhar o contexto aqui de 1 Coríntios, você vai perceber que o que eles estavam fazendo ali era uma refeição. Quando Paulo fala isso no verso 23, ele já havia dado uma repreensão, né, que começa ali no verso 17 desse mesmo capítulo. Paulo dá uma repreensão porque uns estavam abusando da bebida, abusando da comida, sem prestar a honra devida à celebração que havia, né, naquele dia. Então, tanto Paulo quanto Machia e os demais, eles não tinham o entendimento de uma ceia, de uma Páscoa celebrada a cada 3 meses ou mensalmente. Todos eles tinham o conhecimento de que isso se tratava de uma festividade anual, né? Então, através desses textos que foram lidos, a gente percebe, verifica, né, que o Machia participou da Páscoa com os seus discípulos, fazendo agora essa aliança, né, cumprindo-se as profecias, né, acerca dele, firmando essa nova aliança no seu sangue, perfeito? Então, Yehoshua é a nossa Páscoa, ele é o nosso Cordeiro Pascal, né? 1 Coríntios capítulo 5, verso 7 diz assim, ó: Alimpai-vos, pois, do velho fermento, para que sejais uma nova massa, assim como estáis sem fermento, porque Machia, nossa Páscoa, foi sacrificado por nós. Então, o outro texto é do Evangelho de João, que diz assim, ó: No dia seguinte, João viu a Yehoshua que vinha para ele, e ele disse: Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Então, Paulo, João, Pedro, eles tinham o conhecimento de que Machia era o Cordeiro Pascal, né? Que tudo se cumpria ali em Machia. E ele cumpriu também os outros sinais, né? O Cordeiro tinha que ser sem defeito, conforme lemos no Êxodo, né? E 1 Pedro 1,19 diz assim, ó: Mas com o precioso sangue de Machia, como de um Cordeiro imaculado e incontaminado. Diz também que nenhum osso poderia ser quebrado. E aí o texto de João 19, 33, 33 ao 36 diz assim: Mas vindo a Yehoshua e vendo-o já morto, não lhe quebraram as pernas. Porque isso aconteceu para que se cumprisse a escritura, que diz: Nenhum dos seus ossos será quebrado. Então, todos os anos, quando chega o dia 14 do mês de Abib, celebramos a festa da Páscoa, a ceia,
participando com o pão, que simboliza o seu corpo, participando com o vinho, que simboliza o seu sangue, conforme o ensinamento do próprio Yehoshua. Terminado o dia 14, nós chegamos ao dia 15, que é o primeiro dia da festa dos pães ázimos, né? Que está lá registrado no Levítico 23, versos 7 e 8. Também lemos a festa no Êxodo 12. Então, nesse dia era oferecido diversos sacrifícios, né? A festa era assim. E hoje nós sabemos que os sacrifícios animais que eram mortos, eles foram abolidos, né? O texto de Hebreus vai dizer: "Mas vindo o Mashiach, o sumo sacerdote dos bens futuros, entrou uma vez no santuário, havendo feito uma eterna redenção." Então, nós verificamos que o sacrifício, ele não é mais feito, mas o dia de adoração, ele permanece. E aí nós oferecemos ao Eterno o louvor, a adoração, que são as ofertas espirituais, né? Conforme Hebreus 13, 15, ofereçamos por ele a Deus sacrifícios de louvor. Isso é o fruto dos nossos lábios que confessam o seu nome. Então é isso que nós oferecemos na festa dos pães ázimos. E aí durante 7 dias nós nos abstemos de fermento, de comer pão e demais coisas que possuam fermento, e celebramos como um sábado, tanto o primeiro dia, o dia 15 do mês de Abib, quanto o dia 21, né, que é o encerramento da festividade. Celebramos como um sábado, né, prestamos culto ao Eterno às 3 horas da tarde. Então, colocando isso em ordem cronológica, fica assim: dia 14 é a festa da Páscoa, onde ao pôr do sol, a entrada do dia 14, celebramos o lava-pés, cantamos louvores a Deus, oramos, participamos do pão e do cálice no nome do Senhor Yahushua. Terminado esse dia, nós vamos chegar no dia 15 e ao pôr do sol também celebramos o recebimento desse dia com o Kiddush, comemos do pão, participamos do cálice e entramos na noite do Senhor, porque o texto, né, de Êxodo falou, né, essa é a noite do Senhor que deve os filhos de Israel celebrar pelas suas gerações. É a noite em que foi libertado o povo, todos os pés saíram do Egito. E às 3 horas da tarde desse mesmo dia 15, tem adoração, tem culto ao Eterno, ao Senhor Yahushua. Passamos os 7 dias cultuando, né, a partir do dia 15, os 7 dias celebrando. Em alguns anos reunimos na casa de algum irmão, todos os dias, né, uma noite em cada casa. E algumas igrejas fazem o culto também durante toda a semana, né? Entre 7 e 7h30 da noite. Lembrando que só o primeiro dia e o último dia que são sagrados. Demais dias são dias de trabalho normalmente. Nos reunimos à noite só para comemorar a festa mesmo. É um período muito festivo para a igreja, né? E no dia 21, que é o encerramento da festa, também celebramos com o culto ao Eterno às 3 horas da tarde. E assim passamos no dia 14 a Páscoa, no dia 15, o primeiro dia da festa dos pães ázimos e a noite do Senhor, e no dia 21, o encerramento da festividade. Eu espero que tenha ficado claro para você. Se restou alguma dúvida, você pode enviar, né, um e-mail para a gente ou comentar no vídeo fazendo o seu questionamento, e na medida do possível será respondido, né? Que o Eterno possa te abençoar e você tenha dia após dia mais desejo de celebrar as festas que pertence ao Senhor, conforme Levítico 23 relata. Paz seja convosco.